Parada Morabi. O trem aqui, o trem Maria Fumaça. É o trem Inhomirim. Ele está indo para Inhomirim. Está passando aqui em Parada Morabi. Olha aí, pessoal. É o Maria Fumaça, hein? Tá indo em direção aí a Imbarié, Parada Angélica, Santa Lúcia, até chegar em Inhomirim, lá em Raiz da Serra.